Olá, meu povo bonito, tudo bem com vocês? Prazer, meu nome é Andréa, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu trago um vídeo de utilidade pública. Só corre, gente, só corre lá pro meu espaço digital, porque senão vai esgotar. Eu não sei se a Natura errou, se é um bug, o que que tá acontecendo lá no meu espaço digital. Mas assim, está uma loucura com perfumes que estão lá no Outlet, gente, e umas promoções bombásticas, gente, tá uma coisa de louco. Eu acho que a Natura pirou. Só corre, gente, só corre lá no meu espaço digital, porque assim, não sei até quando, gente. Eu vim correndo, tô de qualquer jeito. Enfim, vocês não reparem, tá, gente? Porque eu vim correndo na velocidade da luz. Enquanto eu mostrar os produtos, vocês verem que já é o produto que vocês querem, corre, gente. Corre pro meu espaço digital. Vou deixar aqui abaixo, tanto fixado nos comentários quanto na descrição do vídeo, o link clicável no meu espaço digital e os cupons ativos do momento, tá? Os valores que eu vou falar pra vocês são com o meu cupom comprando no meu espaço digital. Gente, só corre. Crisca Flores, sim, gente. Crisca Flores está disponível lá no meu espaço digital. Corre, corre, gente, corre. Eu já coloquei até primeiro na comunidade. Enquanto eu fui colocando na comunidade, eu fui fazendo vídeo. Loucura, gente. E tá de graça, gente. Olha o preço de R$ 142,90 por 60,26. Gente, eu acho que esses preços nem na Black Friday vai estar, tá, gente. Que tá uma loucura. Tá muito barato. Gente, olha, corre que vai esgotar. 60,26. Outro, gente, outro. Humor Estelar, gente, tá muito barato. Esse outlet, tá, vocês vão ver o próximo. De R$ 124,90 por R$ 56,87. Chupa essa manga, meu povo, porque eu fiquei o quê, gente? Fiquei louca, louca. Pra quem viu meu vídeo, se você não me segue no canal, gente, se inscreve, ativa o sininho pra ficar por dentro de todos os conteúdos. Eu falei que no ciclo 19 vai voltar o Elixir feminino. E sim, gente, o Elixir masculino está lá no outlet. Gente, eu não tenho essencial Elixir masculino. Eu fiz uma coisa que eu não acredito. Eu esqueci, ele estava disponível para mim no consultoria, mas eu fiquei lá fazendo pedido, pedindo, e acabei esquecendo de pedir ele e eu fiquei muito frustrada. Então, vou deixar na fotinho dele e olha o preço, gente. De R$ 254,90 por R$ 107,87. Corre lá, gente. Corre lá para aproveitar. E eu fiz a burrada de fechar o pedido e não me atentei. Eu vi que tava o Crisca Flores, só que eu tô com um estoque aqui de Crisca Flores, gente. Eu já dei uns 5 Crisca Flores aqui. Não ia comprar. E esqueci que o Essência Elixir também estava no Outlet. Enfim, fiquei sem, gente. E agora não dá mais porque acabou o dinheiro. E agora, gente, presta atenção. Presta atenção que agora é babado, gritaria e confusão. A Natura fez um progressivo agora. Agora, no finalzinho dessa tarde, que tá uma loucura e tá muito barato, gente. Tem muitos itens. Também vou deixar o link de todos os produtos que entram no desconto progressivo, tá? Então vai estar o link clicável tanto no meu espaço digital quanto dos itens que estão no desconto progressivo. Esses daqui, produtos, todo dia está no progressivo. Gente, tá de graça, tá saindo. De graça, de graça. Eu vim só com os perfumes. Ai, Andréia, mas não dá para comprar quatro itens, vai ficar muito caro. Gente, pega o perfume que vocês querem. Um shampoo, um condicionador, já faz o combozinho. Tem um de cada aqui, não vou fazer combozinho. Pega um desse, pega um creme de pentear, gente, tá tudo certo, que tá barato. E tem outras coisas. Gente, vai na minha, confia, confia. Olha, vou começar por essa bomba desses dois perfumes. Já vou começar por eles, que é para acabar mesmo, pra vocês ficarem doidas. Corre antes que acaba. Uninfinito, gente, ele está lá disponível. E Unartisan. Sabe quanto que eles estão saindo no desconto progressivo? Gente, presta atenção. Estão sentados? De R$ 292,90 por R$ 124,48. Corre lá, gente. Corre, só corre, gente. Só corre, só corre. Lembrando que esses valores estão comprando acima de quatro itens, tá? Então vocês adicionam. Na hora que vocês entrarem no link do desconto progressivo, os preços estão cheios, tá? Vai estar o valor de R$ 292,90. O que vocês vão fazer? Escolher nessa lista aí que tem praticamente todos os produtos no desconto progressivo. Vão colocar os quatro itens no carrinho. Vai colocar o meu cupom. Aí sim vai sair por esse preço de 124,48. Chupa essa manga, Brasil, que o negócio tá. Agora, gente. Agora, pra acabar mesmo. Pra acabar assim, né? Todos aqui, gente. Pra acabar assim, pra vocês ficarem enlouquecidos. O cartão de crédito vai explodir. Ilia completa. Ilia tradicional. E o nosso querido Ilia Laços. Sabe quando eles estão saindo nesse progressivo?
Eu acho que a Natura errou, gente. Eu acho que tá errado isso aí. Tá errado, tem algum problema com a Natura, gente. Corre, então, por isso que eu falo. Vocês já estão vendo, já corre, gente. Já tá vendo, já corre lá, gente, já corre. Eles estão saindo de R$173,90 por R$73,91 cada. R$73,91 cada. A gente corre e já faça estoque. Vai esgotar. Não sei se ainda vai ter mais o Ilha Laços. Corre lá, gente. Só corre. Tô falando só corre que o negócio tá bombando. Temos aí essenciais. Gente, se eu não me engano, todos os essenciais, acho que a maioria dos essenciais estão no desconto progressivo. Eu trouxe alguns aqui para representar, tá? Então, o tradicional, o exclusivo e o Woody, esses três aqui que eu já vi que estão no desconto progressivo. Cadê o preço dele, gente? Olha só, de R$259,90 por R$110,46. Gente, tá valendo muito, muito a pena. Tem outros lá também, gente. Então, corre, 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 corre lá. Que, meu, a Natura vai voltar atrás disso aí, gente. Então, corre lá. Biografia Caminho, gente, que também está lá. E olha o precinho dele, de R$185,90 por R$79,01. Gente, R$79,01 tá muito em conta, gente. Tá muito. E aí nós temos aqui, gente, o Crisca Delírio, que também. Eu acho que o Crisca Delírio, o Choque, o tradicional, praticamente acho que todos os Ilias, os Criscas, estão na promoção comprando 4 mais. Gente, deixa eu pegar aqui, que eu na hora até esqueci. Peraí. Peguei ele aí, então eu trouxe só ele para representar, tá, gente? Porque assim, eu vim mais correndo mais que a velocidade da luz para falar para vocês. Então, vocês entrando no link que tá lá, desconto progressivo, tá escrito até. É só vocês entrarem, vai estar fixado nos comentários e na descrição do vídeo, vai estar tudo escritinho lá. Link do desconto progressivo. Então, entra lá. E ele está saindo, gente, olha o preço. Eu acho que eu nem anotei, gente, que eu até esqueci. Então, aqui, de R$142,90 por 60,73. Corre, meu povo, corre. Então é isso, meu povo. Eu vim assim, bem correndo mesmo, bem improvisado o vídeo, porque senão vocês vão acabar ficando sem. E essa promoção, gente, eu acredito que nem na Black Friday vai estar. Então, garanta já o de vocês, porque esse preço tá do babado. O desconto progressivo muda a todo momento. Então, dá uma conferida lá que tem muito mais outros produtos aqui, muitos mais perfumes, hidratantes, enfim, tem muita coisa barata, gente. Corre lá que a Natura enlouqueceu, a Natura pirou. E eu vim fofocar, porque, né, fofoca boa é fofoca compartilhada. Um grande beijo no coração, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, gente.